Olá, seja muito bem-vindo ao programa Primeiro Plano dessa semana. Trazemos para você as novidades e os destaques da TV das Bênçãos do Pai. Para iniciar o programa, vamos explicar como a solidariedade na infância molda adultos conscientes. Conheça agora o projeto em escolas de todo o país que incentivam essa prática na reportagem do Alex Rodrigues. O que aprendemos ainda nos primeiros anos de vida pode refletir bem em nossas atitudes na fase adulta. Pensando dessa maneira, uma escola em Goiânia tem promovido ações e campanhas com o intuito de incentivar crianças e adolescentes a contribuírem com os mais vulneráveis. A gente tem muito orgulho dessas iniciativas, né? A escola, ela é uma escola que tem uma perspectiva muito humanizada, muito afetiva e educa muito com base em valores. Então, nós sempre desenvolvemos projetos, ações que colaborem para a aprendizagem das crianças sobre valores, sobre os princípios. Então, nós as envolvemos em ações muito práticas em que elas realmente possam se colocar ativas e contribuir para a construção de um mundo melhor. E quando a gente fala disso com as crianças, nós estamos estimulando-as a colaborar para a promoção de uma cultura de paz. É uma grande oportunidade para que as crianças elas possam desenvolver empatia, mais generosidade, solidariedade, compaixão, porque nós estamos trabalhando com os seus pares, com crianças da mesma idade. Então, nós entendemos que a criança, quando ela se coloca neste lugar, ela tem uma maior consciência da importância das suas ações. Além de sempre orientar os alunos através do diálogo, a diretora, que também é psicóloga, entende que é importante praticar a solidariedade para que eles sintam a construção do bem. Nós fazemos questão de criar oportunidades para que essa criança se coloque ativa, para que ela tenha olhos muito atentos, escuta muito atenta e que ela realmente tenha uma ação, né? Então, essas campanhas solidárias, elas permitem isso e outras ações, como, por exemplo, esse mês eles vão desenvolver o quarto minifórum estudantil, que tem como tema Somos Todos Construtores de Paz. Então, esta criança, ela se coloca no lugar do autor de chegar e comunicar sobre essa paz que ela deseja, mas que ela também faz. E essas ações e campanhas não movimentam apenas as unidades da escola, mas também a família dos alunos envolvidos, já que eles enxergam ali uma oportunidade de ensinar aos filhos um pouco mais a respeito da solidariedade, que é muito importante, assim também como o compartilhar com o próximo. Exemplo disso é o Miguel. Com apenas 4 anos, o filho da Tânia e do Rodrigo participou da campanha pela segunda vez na escola. Na nossa família, a gente entende que esse processo é uma construção, né? Então, ele começa desde pequeno. O Miguel começou na escola de 2 para 3 anos e ano passado já havia esse tipo de ação, mas a gente percebe uma mudança do ano passado para cá, né? Quando nós tentamos fazê-lo participar no passado, talvez por uma pouca maturidade ainda em relação ao que é, né, a campanha, ele não ficou apegado ainda aos brinquedos. Esse ano, ele mesmo, né, por iniciativa própria, já quis doar os brinquedos. Então, a gente sentou, escolheu quais brinquedos, né, iriam ser doados, quais roupas seriam doadas. Então, a gente percebe que, gradativamente, todo ano, a criança, à medida que ela entra em contato com esse tipo de campanha, ela vai criando uma série de percepções distintas, né? Então, isso é bem interessante. Eu acho que a campanha é extremamente positiva.
Além de ser um momento de aprendizado para o Miguel, acaba se tornando também uma oportunidade para o papai Rodrigo, que quando criança não teve esse lado solidário sendo despertado com ações assim. Eu confesso que eu comecei a aprender isso um pouquinho mais velho já, e mudei muito, inclusive, principalmente depois que eu me tornei pai, porque você começa a perceber o quanto esse tipo de ação é importante. Então, acho que a transformação nesse ponto é tanto minha quanto do Miguel, nesse sentido, né? Mas desde que o Miguel nasceu, a gente tenta incluí-lo nesse tipo de ação, de atividade, exatamente para criar esses valores, essas percepções em relação ao mundo, né, em que ele vive. Mesmo muito pequeno e participando apenas pela segunda vez da ação solidária, os pais já perceberam mudanças no comportamento do filho, e com algumas delas sendo surpreendentes. É até engraçado esse processo, porque quando a gente foi separar, de repente tinha uns que a gente pensou assim, ele não vai dar de jeito nenhum. E de repente ele pegava, não, esse aqui eu quero passar. Né? Então é até curioso isso. Então a gente acredita às vezes que a criança ela vai se apegar demais a um brinquedo, não vai conseguir passá-lo, mas ela consegue. Ela consegue perceber e fazer esse tipo de exercício. A paixão por videogames levou um profissional de TI a criar um espaço dedicado à sua coleção de equipamentos. Descubra mais com a Ana Luísa Abreu. Os jogos são febre mundial e conquista boa parte de todo o público. Foi na década de 50 que o primeiro jogo para computadores surgiu, em um local pouco provável, um laboratório militar dos Estados Unidos. 14 anos depois, o primeiro videogame doméstico, chamado Odyssey, começou a ser comercializado. O videogame só chegou oficialmente ao Brasil em maio de 1983, e de lá para cá, muitos jogos caíram no gosto das pessoas. Há quem jogue de vez em quando para relaxar, outros são viciados e alguns que até fazem dos games sua profissão. E tem aqueles que, além de serem apaixonados por esse universo, decide colecioná-los. Essa é a história do Gabriel, que trabalha como analista de sistemas, mas seu hobby é colecionar videogames. Eu comecei mais ou menos a jogar na faixa de uns 8 anos, que a gente reunia os amigos em casa, e às vezes algum tinha um videogame, ou tinha um outro, e a gente jogava muito. E o meu primeiro videogame foi o Mega Drive, inclusive esse joguinho que está passando, Sonic, que a gente jogou muito, várias e várias vezes, um jogo muito difícil, que a gente se divertia muito. É aqui em sua residência que Gabriel guarda seus bens valiosos, os videogames. Ele criou um quarto separado dentro de sua casa para conseguir guardar toda a quantidade. A sua coleção tem mais de 20 tipos diferentes de videogames e centenas de jogos como esse. Sempre gostei muito de jogos, né? Sempre tive vontade de ter vários, né? Antigamente a gente, assim, eram os jogos era meio difícil de achar. Hoje, assim, já ficou bem mais fácil, né? Porque já, o mercado já está bem saturado desses videogames. A gente consegue ter acesso. Aí eu tive a ideia, não, vou lembrar a minha nostalgia, né? Quando eu era criança, tentar reunir a maioria dos jogos que eu já joguei no meu decorrer de vida. Aí eu fiz essa coleção toda. Vamos relembrar os velhos tempos? O jogo Sonic é um dos mais antigos e até hoje faz sucesso no mundo todo. Além de colecionar games, o Gabriel também guarda figuras de ação, que são esses bonecos que vocês estão vendo, que decoram o quarto. Colecionar videogames é uma forma de relembrar sua infância e é uma alegria imensa para o analista de sistemas. Na hora que eu vejo os jogos, só de ouvir a música dos jogos, eu já relembro assim, várias partes da minha infância, dos meus amigos, tudo, assim, sabe? Às vezes a gente fica até emocionado vendo certos jogos assim. E minha família também me apoiou muito, ficava, às vezes até falava, nossa, é muito viciado nesse jogo, não sei o quê, dá um tempo. Mas assim, foi muito bom, é uma gratificação muito boa para mim.
em meio a uma vasta quantidade de games, eu, como uma boa curiosa, perguntei ao Gabriel qual era seu jogo favorito. Como se diz, eu sou fanático em Mega Drive, né? Como foi meu primeiro, o jogo que eu mais gosto é o Sonic, que é esse, Golden Axe, Street of Rage, Splatterhouse e alguns outros, vários e vários. A lista é gigantesca, mas esses são meus principais. Vamos conhecer uma incrível jornada de um garotinho que desafia a paralisia cerebral, vivendo uma vida repleta de alegria e superações. Ele não apenas brilha na escola, mas também conquistou corações nas redes sociais. É o que a gente acompanha na reportagem da Lohane Castro. Vídeo gravado em uma apresentação da escola viralizou e já tem mais de 2 milhões de visualizações. Esse garotinho é o Enzo, de 4 anos. Ele é uma criança atípica, com paralisia cerebral. A escola em que ele estuda fez questão de adaptar a apresentação para que ele pudesse participar. Toda a turma, todas as crianças também abraçaram a causa do Enzo, ajudando ele, né, nos passinhos, dançando com ele, dando esse apoio para ele. Então a gente fica muito feliz com a escola que ele estuda, a gente fica muito feliz com os amiguinhos, com a família, né? A gente tem todo esse apoio com o Enzo, porque a gente acredita que ele, além dele ser luz, eu sei que ele vai chegar muito longe, assim, né? Ele é um menino muito esforçado. E a música está muito presente na rotina do Enzo. Ele tem violão, tem pandeiro. Toca o violão aí, Enzo. E também tem gaita. A gaita ele toca muito bem. E é nessa alegria, nessa empolgação, que ele fica assim 24 horas por dia. Vamos cantar uma música? Uma beca invocada, um pingente no chapéu, ouço uma oração, sinto um pedaço do céu. Alô, galera de cowboy! Alô, galera de peão, quem gosta de rodeio bate forte com as mãos. Ei, parabéns! Ele tem uma energia única, sabe? Eu não sei explicar, não, mas ele tem uma coisa, assim, diferente, porque ele é muito feliz. Ele entende que ele já tem, assim, algumas limitações, mas essas limitações não impedem dele ser feliz, dele querer fazer as coisas que outras crianças fazem. Ele se esforça para estar ali brincando, para estar se incluindo mesmo nesse meio. Uma segunda paixão do Enzo é o futebol. Ele corre atrás da bola, faz gol e ainda comemora de joelhos. Josiane teve uma gestação tranquila, até o 9º mês, mas na hora do parto, um erro médico fez com que ela parasse de enviar oxigênio para o Enzo, que ainda estava na barriga, o que provocou asfixia cerebral. Eu sou muito alérgica à amoxicilina, à penicilina, desde pequenininha. E mesmo tendo no meu prontuário, mesmo eu falando, eles me deram um antibiótico, a penicilina, e aí eu tive choque anafilático. E aí foi quando o Enzo realmente teve que ser parto de urgência e ele acabou tendo uma asfixia cerebral gravíssima, o que ocasionou a paralisia cerebral. Desde então, a família tem se revezado para dar a melhor qualidade de vida para o pequeno Enzo. Ele tem uma rotina puxada, vai em 2 escolas e ainda faz várias terapias. E apesar de tudo, nada tira o sorriso estampado no rosto desse garoto, que tem um desenvolvimento incrível e uma vontade de viver contagiante. Como é que você fala os números pra tia? Você sabe contar? Aí qual que é as vogais? Parabéns!
em comemoração ao Dia das Crianças, a 5ª edição dos Pequenos Craques Futebol Especial foi um sucesso. O evento, fruto da parceria entre o Goiás Esporte Clube e a Caminhada pela Infância, uniu cerca de 80 crianças com deficiência aos jogadores do clube para momentos incríveis. E nós vamos acompanhar detalhes na reportagem do Alex Rodrigues. O mês das crianças foi diferente para as famílias que participam do programa Pequenos Craques. Com a contribuição de muitos parceiros, a iniciativa da psicóloga Maria Paula ganhou forma e viveu sua 5ª edição. Esse projeto foi idealizado com o intuito de promover um Dia das Crianças para as crianças com transtornos do neurodesenvolvimento, de forma que eles realmente pudessem aproveitar e curtir esse evento, né, com atividades e com brincadeiras que vão favorecer e vão estimular eles em todos os contextos da vida. Então são brincadeiras com propósitos e ao mesmo tempo trazendo memórias afetivas tanto para os pais quanto para as crianças. E o evento é para crianças com transtornos do neurodesenvolvimento, como transtorno do espectro autista, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade, transtorno de comunicação e linguagem, entre outros. Então nós estamos aqui hoje para promover, né, diversão e alegria, independente da condição que essa criança se encontra, independente dos desafios, porque toda criança merece uma infância feliz. Principal equipe de futebol da região Centro-Oeste, 2023 tem sido um ano de muitas campanhas feitas pelo Goiás, sempre buscando a inclusão. O estádio é o único do Brasil com um espaço completamente dedicado aos autistas. Também foi lançada, no mês de abril, uma camisa desenhada por essas crianças. Em julho, uma especial para as mães que amamentam. Projetos que marcam bastante a atual gestão do clube goiano. O clube vê, né, com extrema importância. A gente só está entregando para a sociedade um pouco, né, do que a gente recebe. Então esse é o papel do clube, através do esporte, né, prezar e olhar para o social. E o Goiás vem fazendo isso e faz isso constantemente. Ser jogador de futebol. Esse é um sonho muito comum entre as crianças de todo o país. Até por isso, atletas profissionais também participaram da festa. Para mim é gratificante estar num evento desse aqui. E como tu falou, atacante, muitas crianças também têm aquele sonho de ser jogador de futebol. É importante para ele ter o contato com a gente, que é do meio do esporte, que possa estar incentivando eles. Até mesmo tem a seleção olímpica de pessoas deficientes, então acho que é bastante importante ele estar no meio da gente. O estádio da Serrinha se tornou, por algumas horas, um parque infantil. 80 crianças que se sentiram completamente confortáveis. 80 histórias diferentes, mas com famílias que buscam um mesmo sentimento, o da inclusão. A Fernanda é a mãe do pequeno Pedro, que tem apenas 4 anos, e nos contou um pouco das dificuldades que o filho tem no dia a dia. O Pedro, ele tem diversas dificuldades, desde questões motoras, questões de fala, de sensibilidade. Então, no primeiro ano que ele veio, ele não conseguiu entrar, né? Então, para vocês verem o quanto que ele evoluiu e o quanto é legal manter, né, esses projetos, porque as crianças elas vão evoluindo. E já é o terceiro ano que a gente participa desse evento. Né, e a gente fica muito feliz em poder participar, porque a gente vê que é algo único. Né? A gente vê que o Goiás ele tem essa iniciativa de fazer eventos inclusivos, que para nós, como famílias de crianças autistas, faz muita diferença na nossa vida. E ele ama, porque além de participar das brincadeiras, tem contato com os jogadores. Né? Então, pelo terceiro ano, nós estamos aqui muito felizes em poder participar. E são atitudes assim, com eventos e programações bem simples, mas que fazem com que essas famílias se sintam acolhidas. A gente se emociona porque tudo que a gente mais quer é que nossos filhos consigam participar de atividades comuns, ir num campo de futebol. Eu gosto muito, a gente gosta muito de participar. E quando a gente vê que ele não consegue participar dessas atividades que são comuns para as outras crianças e que um clube do porte do Goiás, ele
faz toda essa movimentação para poder incluí-las, tanto que a gente já participou aqui no camarote especial. Então, assim, para a gente é algo de extrema importância, porque faz com que a gente se sinta pessoas comuns, que é só isso que a gente quer. Então, realmente é muito importante e faz muita diferença na nossa vida, porque facilita e é viver uma vida comum. Não saia daí. O programa Primeiro Plano volta já. E aí, jovem, preparado para uma virada radical na sua vida? O Senhor conta contigo. Já pensou em embarcar nessa aventura? Se ficar esperando o momento ideal, nunca sairá do lugar. É preciso um pouco de ousadia para dar o próximo passo. A nossa direção é somente uma: seguir os passos do Redentor. Venha ser um missionário da esperança. Seja redentorista. Estamos de volta com o programa Primeiro Plano dessa semana, levando até você notícias especiais. A Igreja no Brasil vive o terceiro ano vocacional e o tema desta edição é Vocação, Graça e Missão. O lema, Corações Ardentes e Pés a Caminho. Hoje, vamos acompanhar um testemunho vocacional do missionário redentorista Padre Domingos Sávio. Acompanhe. Novena e Festa da Padroeira do Brasil. E este ano o tema fala sobre vocação, justamente em consonância com o ano vocacional. E para contar um pouquinho sobre vocação e partilhar da própria vocação, hoje eu estou aqui com o Padre Domingos Sávio, que é missionário redentorista, e vai contar um pouquinho da trajetória dele enquanto sacerdote. Padre, primeiramente a sua bênção. Então Deus abençoe você e todos os nossos queridos telespectadores da TV Pai Eterno. Padre, eu queria perguntar para o senhor, quando que foi esse despertar vocacional? Quando o senhor decidiu que ia ser padre? Bom, eu nasci e fiquei lá até aos 11 anos, a 12 quilômetros da cidade de Lorena, que está aqui, a 20 quilômetros daqui. Uma cidade profundamente salesiana. Tanto assim que meu nome é Domingos Sávio, um santo salesiano, meu irmão era João Bosco, minha irmã Maria Auxiliadora, que é a Nossa Senhora de vocação dos salesianos. Então é uma família profundamente salesiana. Claro que cada padre que vinha ali me convidava, o pároco para ser diocesano, o salesiano para ser salesiano, mas tinha a Rádio Aparecida. E a Rádio Aparecida tinha um programa, parece-me que era da 1h às 1h10, eram 10 minutos, em que o padre Galvão, que muito conhecido também na festa do Divino Pai Eterno, até uns anos atrás, ele tinha um programa na rádio chamado Marreta na Bigorna. E eu, se podia, não perdia aquele programa, mas de jeito nenhum, aquilo me cativava, aquele programa. Então eu fiz o terceiro ano na roça, e para fazer o quarto ano, hoje não existe assim condução que o governo fornece para ir para a cidade, para um colégio, eu tive que ir para Lorena. Estudei interno no colégio salesiano, um ano, para fazer o quarto ano primário, que chamavam naquele tempo. Bom, depois dali, os salesianos, estudando lá com eles queriam me levar todo o curso para o seminário deles. Mas eu queria, era Aparecida. Então, mesmo estudando com os salesianos, vim aqui para Aparecida, eu entrei aqui no seminário Santo Afonso, mas comecei a estudar mesmo no bairro chamado Pedrinha, no município de Guaratinguetá, nessa serra maravilhosa que nós temos aqui. Então ali eu fiz o primeiro ano. Depois continuei aqui em Aparecida. Mas eu queria ser redentorista por causa do programa Marreta na Bigorna. E padre, o senhor falou aí desse despertar vocacional. Nossa Senhora trouxe o senhor para pertinho, né? Porque o senhor fez aí um caminho com os salesianos ao longo da sua história, né? Enquanto pessoa, mas foi Nossa Senhora que escolheu o senhor. E eu queria perguntar assim, dentre todos os momentos, eu sei que não é fácil escolher, mas qual mais marcou ou quais marcaram o senhor ao longo dessa trajetória? O senhor que já me contou que tem 48 anos de ordenação, tem algum momento assim que o senhor lembra com um saudosismo na memória que tenha vivido ao longo desse tempo? Bom,
engraçado, né? Mas me vem uma experiência lá em Trindade, né? 1977. Tinha 2 anos de padre, porque lá a festa é em julho. Eu fui ordenado em junho de 75. Tal. Tinha 2 anos e 1 mês dois anos de sacerdócio. Então, para mim, até no sentido até de vocação, né? Tive que, parece que Deus vai escrevendo realmente certo, às vezes em línguas meio que a gente não entende. Por exemplo, lá nessa vez lá em Trindade, eu lembro assim, eu atendi uma senhora, ela estava num desespero. Sei que com o atendimento, ela se sentia renascida. Então, para mim, aquilo marcou. E nós, redentoristas, ou específico nosso, já que o nosso fundador também ele é padroeiro, né, dos moralistas e confessores, então, para mim, eu me identifiquei muito mesmo com os redentoristas, claro, a partir do Marreta na Bigorna me trouxe, mas eu me identifiquei mais com o atendimento pessoal, que é o que me encanta aqui no santuário. Então, eu diria, aquela vez lá, então, parece que eu me senti assim, como sendo um intermediário de Deus, de gerar uma vida que parece que estava morta e a pessoa saiu renascida. Então, talvez são muitos fatos, mas eu gostaria de reassar esse, porque acho que me diz muito mesmo assim, da escolha que foi fazendo, assim, iluminado por Deus, do que eu sou hoje. O senhor falou do atendimento, né? Eu quero contar uma informação de bastidor aqui. Antes de gravar com o padre Domingos Sávio, ele atenciosamente atende cada romeiro que vem, conversa, tira foto. É uma coisa muito bonita que eu vejo do senhor, é essa atenção, esse carinho que o senhor tem, né? Conheço o senhor já há algum tempo na missão aqui no Santuário Nacional. E é muito bonito a gente ver um sacerdote assim, tão disponível em servir o povo de Deus. É muito bonito. Mas continuando a nossa conversa aqui, padre, queria perguntar para o senhor o que o senhor acha que é o maior desafio hoje da vida consagrada? Bom, eu diria, acho que é o testemunho, né? O mais difícil é o testemunho. E é o que realmente fala. Já no meu tempo de seminário aqui no Santo Afonso, década de 60, 61, eu já escutava muito isso, né? Porque a gente estudava muito latim, então o latim era quase que uma segunda língua para a gente. Verba movent, exempla traunt. Né? As palavras comovem, mas os exemplos arrastam. Então eu vejo assim, acho que para nós, religiosos, que já somos religiosos, acho que o grande desafio é o testemunho. Por exemplo, no Brasil, né, eu vejo assim, um país rico, mas com muita pobreza. Agora eu acho que a nossa vida ela é um pouco, não é tão pobre como deveria ser. Eu acho que se nós tivéssemos assim, um testemunho de uma pobreza, de uma aproximação maior do povo, acho que a gente seria um anunciador do Evangelho bem mais ouvido e acolhido. Padre, eu queria que o senhor deixasse uma dica para quem está nesse processo de discernimento, que aí sente no coração o desejo pela vida religiosa. Então, gostaria realmente que a partir da novena desse ano, do tema da novena e da festa, e que é exatamente o tema que a CNBB, a nossa querida igreja, nos apresenta para um ano inteiro. Vocação e missão. Eu gostaria de deixar bem claro isso, que a gente vivesse essa... Não é duas coisas, mas uma coisa totalmente ligada com a outra. Toda vocação é para uma missão. Até às vezes, por exemplo, assim, eu não assumi o matrimônio, mas eu acho a vocação acho que das mais divinas que existem. Por exemplo, assim, um casal que se assuma como dois que se amam e se respeitam, o que prometem no dia do matrimônio religioso, de amar e se respeitar, quer dizer, serem realmente no seu amor o ninho que acolhe uma nova vida, essa vida já nasce, digamos, cidadã, essa vida já nasce cristã. Mas então eu gostaria de deixar essa mensagem, né, que todos nós, no matrimônio, seja no sacerdócio, na vida religiosa consagrada, como um profissional, mas que assuma, que a gente assumisse toda a vocação, mas como missão. Missão. Missão do quê? Sobretudo a partir de Jesus, de plantar e cultivar e tentar fazer crescer o reino dos céus aqui na terra. Você já ouviu falar de São Geraldo Magela? Descubra a história desse importante santo assistindo a nossa matéria especial. E hoje eu tenho a alegria de estar aqui junto com o Padre Adnísio, missionário redentorista e que neste ano assumiu um grande desafio, que foi coordenar todo esse povo aqui de Goianira na paróquia São Geraldo, né, Padre? Muito obrigado, Vanessa. Obrigado a todos que nos assistem todos os dias.
Um grande desafio, mas ao mesmo tempo um grande prazer, uma grande alegria de poder estar nesta missão e tendo como antecessores missionários redentoristas que passaram por aqui e de modo muito especial o Padre Pelágio, que foi o fundador então aqui da cidade de Goianira. É um reencontro de histórias, é um reencontro, não é, entre o passado e o presente, e esse grande desafio de não interromper uma história que já existia e sem desvalorizar e desmerecer o trabalho que os cônegos regulares de Imaculada Conceição fizeram aqui por muitos anos, mas a gente continuar trazendo o nosso carisma e a nossa espiritualidade redentorista outra vez aqui para a cidade de Goianira. Padre, hoje é um dia especial, é a festa de São Geraldo Magela. Quem foi esse santo e qual que é a importância dele para os missionários redentoristas? Olha, falar de São Geraldo Magela, sob o ponto de vista humano, é falar da simplicidade. Deus me concedeu a graça de conhecer a casa onde nasceu São Geraldo, em Murilucano, na Itália, numa simplicidade, alguém que passou por muitas dificuldades, enfrentou desafios tremendos, perdeu o pai muito jovem, teve que começar a trabalhar muito cedo para ajudar a sustentar a casa, a sua mãe e sua irmã. E uma pessoa que nunca ostentou nenhum tipo de luxo, de uma pessoa muito simples, uma pessoa amiga de todos. Então, sob o ponto de vista, falar de alguém que viveu a sua vida em prol, em função das outras pessoas, não é? No praticar uma kenosis, a exemplo do próprio Cristo Jesus. Se você fala sobre São Geraldo, sob o ponto de vista vocacional, é você olhar para alguém que desde muito cedo despertou-se para a vida religiosa. Inicialmente, ele procurou várias outras congregações até encontrar com os missionários redentoristas. Foi rejeitado várias vezes por conta da sua saúde, da sua fragilidade física, mas ele insistiu a ponto de ir atrás dos missionários redentoristas após ter pregado missão numa cidade vizinha, Murilucano. E o superior daquela época, então, acolheu São Geraldo, dizendo assim: olha, vamos ver se ele serve para a missão. Então, sob o ponto de vista vocacional, é olhar para alguém convicto do chamado de Deus em sua vida e que procurou de todas as formas, de todas as maneiras, de todas as condições que ele dispunha para responder a esse chamado. Se você falar sobre São Geraldo sob o ponto de vista espiritual, é falar também de uma pessoa que tinha uma íntima e profunda ligação com Deus através, então, da oração. Dentro desse contexto de ter muito claro que fazer a vontade de Deus era o que ele desejava, o que ele sempre buscou em sua vida. A ponto de, ao sair de casa, ele deixa um bilhete escrito para a mãe, né? Deixo a minha casa e vou ser santo como os demais santos, né? Então, a convicção de Geraldo e a sua profunda ligação com Deus através da oração e desse sentimento de um chamado profundo também, isso inspira cada um de nós. Se falarmos de São Geraldo sobre o ponto de vista do missionário redentorista, de um membro de uma comunidade religiosa, é falar de profunda convicção na vivência dos votos evangélicos, na pobreza, na obediência e também na castidade. Então, de tal maneira que a vida de Geraldo, ela é uma inspiração para nós missionários redentoristas em todos os sentidos. Amante dos pobres, gastou toda a sua vida para ajudar as pessoas, era obediente, cumpridor de ordens, homem de oração, morreu muito cedo, naturalmente nós sabemos, mas este pouco tempo de vida de Geraldo, olhando para estas quatro dimensões que eu descrevi, não tem como a gente não olhar para Geraldo e não sentir no coração o desejo também de, no dia a dia, responder ou tentar corresponder um pouquinho daquilo que Deus pede, Deus chama, que Deus capacita e Ele nos envia para a missão. Em segundos voltamos com notícias aqui, direto da TV Pai Eterno. E aí, jovem, preparado para uma virada radical na sua vida? O Senhor conta contigo. Já pensou em embarcar nessa aventura? Se ficar esperando o momento ideal, nunca sairá do lugar. É preciso um pouco de ousadia para dar o próximo passo.
A nossa direção é somente uma: seguir os passos do Redentor. Venha ser um missionário da esperança. Seja redentorista. Estamos de volta com mais notícias aqui em primeiro plano. Pessoas que amam seus animais de estimação estão sempre em busca de maneiras de garantir a segurança dos seus companheiros. Já ouviu falar na microchipagem? Descubra como essa tecnologia está protegendo nossos animais de estimação. Quem nos mostra isso é o Alex Rodrigues. Coleiras especiais e com GPS, plaquinhas, roupas com dados do tutor, tatuagens. No Brasil, os pais de pets utilizam várias formas para identificar o seu bichinho de estimação. Uma nova forma de criar uma carteira de dados para os animais tem ganhado cada vez mais espaço no país: a microchipagem. A microchipagem, ela serve para identificar o animal, né? É implantado um microchip, cada animal ele tem um determinado local de implante. Esse microchip, ele é bem pequenininho, realmente ele é bem pequeno mesmo. Ele é implantado no animal, no caso dos mamíferos, no dorso, né? E das aves, grande parte das aves, na região do peito, né? Nas cobras, na cauda, e nos férritos, no dorso também. Nas tartarugas, eles são implantados no membro, né? Esse microchip, ele serve apenas para identificar que aquele animal é o animal X, né? Algumas pessoas, eles pensam que esses microchips servem para localizar o animal. Eles não são localizadores, né? Eles são identificadores. Então, assim, ele identifica o animal. Quando esse microchip você passa para uma leitora de microchip, essa leitora, ele dá ali o número do microchip, mas ele não serve para rastrear. O chip tem aproximadamente o mesmo tamanho de um grão de arroz. O procedimento para colocá-lo custa, em média, R$ 250. E é importante que seja feito por um especialista, para que o cuidado especial não se torne um risco. Se ele for feito por um profissional, então, assim, se você tem um profissional da área, né, um profissional que sabe o que está fazendo, esses riscos são mitigados, né? Principalmente quando a gente fala de animais pequenos. Então, assim, uma coisa é eu microchipar um pastor alemão, que é um animal de grande porte, né? Dificilmente eu vou... Vai ser mais difícil de eu causar um dano maior para ele, né? Agora, se eu for microchipar uma calopsita, se a pessoa não tiver experiência, a probabilidade até dela matar essa calopsita vai ser grande. Então, assim, apesar de ser um procedimento simples, né? É um procedimento que a pessoa, o aplicador, o veterinário que estiver tá efetivando essa microchipagem, ele tem que saber o que está fazendo. Pelo tamanho e a forma como é colocado, ficando dentro do animal, o chip não consegue ser visto. É preciso que um leitor seja aproximado ao corpo do animal e a verificação mostrará o seu número de inscrição. O procedimento pode ser feito com qualquer espécie. Quando a gente fala de animais domésticos, essa microchipagem ela não é obrigatória, mas as pessoas fazem para identificar aquele animal como dela. Então, se ocorreu uma fuga, né, ou se ocorreu um roubo, você vai conseguir comprovar, se você conseguir encontrar aquele animal, você vai conseguir comprovar que aquele animal é seu. Porque dificilmente a pessoa vai retirar o microchip, porque ela não sabe que o animal tem um microchip, né? Então ela não vai fazer a retirada. Então você vai conseguir ali identificar. A identificação que a microchipagem proporciona é a nível internacional. Em alguns países, como nos Estados Unidos, é obrigatório a realização desse procedimento em todos os animais. Já aqui no Brasil, essa obrigatoriedade varia de acordo com a espécie. Na cidade do Rio de Janeiro, em julho desse ano, foi promulgada a lei que obriga os pets a serem incluídos no Registro Geral de Animais. Os bichinhos que nascem a partir de agora têm até o sexto mês de vida para serem cadastrados. Conhecer a origem e a procedência de cada animal. Fazer com que eles tenham um registro, assim como nós também temos. Essa é a ideia com a implantação do microchip,
que tem sido cada vez mais buscada pelos tutores, independente de seu animal. Já existem alguns bancos de dados, né, de microchipagem, no qual você entra na internet e consegue registrar aquele microchip, né? Nesse banco de dados, se o animal for perdido, né, ele conseguiria, outra pessoa conseguiria identificar esse animal, né, colocar ali o número do microchip e conseguir te achar, né? O grande problema relacionado à microchipagem é que no Brasil ainda grande parte dos locais não possuem leitora de microchip. Alguns locais têm, né, mas grande parte não tem. Então, assim, se você não passa a leitora, você não consegue identificar esse microchip. Você só consegue identificar ele a partir do momento que você passou a leitora e que essa leitora ela te respondeu com uma numeração. A Cleide Rocha partiu para um passeio incrível em uma feira única. Vamos acompanhá-la e explorar esta experiência especial. Olá, pessoal! Hoje eu saí do estúdio para fazer o que eu mais gosto: aprender, olhar, contemplar. E hoje eu estou num lugar que eu estou amando, gente. Feira é um espaço internacional de artesanato e decoração. Feira das Nações. Gente, aqui tem coisas de todos os lugares do mundo. Eu vou visitar cada espaçozinho e vou contar para vocês o que tem nesse espaço, a cultura desse povo e levar mais conhecimento para você. Uau! Meu Deus do céu, que feira mais incrível! Agora eu vou falar com a Brittany, é isso, né? Tudo bem? Tudo bem. Brittany, você é de que país? Equador. Aqui você tem peças somente do Equador ou tem dos países vizinhos? Eu tenho do Equador e tenho do Peru também, que são coisas importadas de lã. Quanto do Equador, do Peru e tem algumas coisinhas do México. Qual que é a principal matéria-prima do Equador? É as cores, os fios e a lã. A lã de qualquer tipo, de alpaca, de cachimi, de lhamas. São esse tipo de lãs. E faz produtos com essas lãs desses bichos? Faz sim. Tem ponchos, tem bolsas, tem couro. E aqui, ó, peraí, esse aqui é um? Esse aqui é um lenço de cachimir, esse. Olha que coisa fina! Esse daqui de cachimir. Isso aqui eu já vi, esse tipo de produto eu já vi em Paris. Sim. É que os produtos são muito conhecidos e gostam muito. Uhum. E é bom assim para quem viaja para fora do país. Geralmente, como o Brasil é um lugar quente, quem acaba gostando são pessoas que viajam já para o estrangeiro, para lugares frios. Uhum. E isso aqui, ó, o que é isso aqui? Abre aqui para a gente ver. Esse aqui é um tapete feito com a lã natural da lhama. Ai, que fofo, gente, a lhama! Esse aqui é um tapete para pendurar esse. Uhum. Aí ele todo trabalhado no couro natural, assim, olha, na lhama. Tudo trabalhadinho, todo costurado. E parece um patchwork. Nossa. É muito lindo. A lhama é outra coisa que me remete sempre aos filmes, né, gente? Sempre as minhas referências de filme. Como eu gosto muito de desenho animado da Nova Onda do Imperador, que ele foi transformado numa lhama. Isso, mas também tem a diferença da lhama para a alpaca. Mostra pra gente a diferença. Ah. Ai, que coisa mais cutuculhuzinha. Essa aqui é uma lhama e tem essa aqui que é uma alpaca. É. A lhama, ela é a característica dela é que ela é alta, porém ela é magra. Uhum. E a alpaca, ela é pequena, porém ela é gordinha, uhum, é bem cheinha. E essas são as diferenças da lhama para a alpaca. E aí, lá no seu país, é o costume de tosquiá-las e fazer esses produtos? Também, geralmente assim. Para fazer, eu tenho também ponchos feitos com a lã natural da lhama. Olha que maravilha! Ele é feito com a lãzinha natural desses bichinhos. E aqui tem um desenho? Já são os filtros. Filtro do sonho! Isso! Tem os filtros, as estampas.
Essa coisa de filtro dos sonhos e essas coisas artesanais e místicas é muito lá do seu país, né? Sim, é que é uma representatividade que a gente tem de lá. Porque os filtros, geralmente, a gente fala, quanto maior a pena, maior a chance dele tirar o mau espírito. Que a gente, assim, quando a gente trabalha, quando a gente vai no dia a dia, a gente fica carregando muitas coisas, tanto problemas, estresses. Quando a gente vai dormir, a gente acaba levando isso pro sono. A gente não... Pro quarto. Isso, a gente não consegue descansar e dormir direito. Então, esse filtro, ele ajuda a filtrar essas más energias, esses pensamentos ruins que você acaba chamando maus espíritos. E o filtro, ele ajuda a filtralizar essas coisas negativas e levar embora através da pena. Então, quanto maior a pena, mais são mais possibilidades de tirar maior. Tem algum que tem um espírito que tira a vontade de comprar tudo aqui dessa banca? Ah, não. Se a gente não tira, não. E aí, o que, que vocês acharam? Olha, tem um capuz, ó. Olha aqui. Olha a lã da lhama. É uma lãzinha gostosa. Não pinica, não dá coceira. Muito gostosa. É muito boa. Quanto que custa esse poncho? Está 420, já que é toda trabalhada na lã e no tear também. São fabricações trazidas de Otavalo. É uma cidade na capital do Quito. Então são coisas trazidas de lá mesmo, coisas importadas. São coisas que você não vai achar aqui no Brasil. Gente, é no tear. Tear não quer coisa mais artesanal do que o tear? Maravilhoso. E olha, tudo que é artesanato e tudo que é feito à mão, gente, tem que ser valorizado. Então, nada é caro. Tudo é bonito, tudo é perfeito e tudo é durável. E eu quero saber quanto que custa a lhama. Aquela, essa, a opaca, que é a fofinha. Essa aí está 170, mas aí eu tenho a partir de 55 as pequenininhas assim, para quem gosta de decorar, assim, em miniatura. E todas elas são trabalhadas, desde a mais pequenininha, que eu tenho no chaveirinho. Até chaveirinho! Esse daqui é um cuy, é um animal típico do Equador. Tanto que a gente cria eles, como a gente come eles também. É um bicho que dá alimento pra gente, de nutrição esse. Ah, e quer dizer que vocês criam para comer? Isso, é para consumo ele. Você já criou algum? Eu não. Alguém da sua família já criou? Cria. A que tamanho que ele fica? Ele fica até esse tamanho aqui, ele não é tão grande. É um roedor? É um roedor, acho que aqui é um típico, é um hamster. O hamster? É um roedor, eu já tô aqui me coçando. Bom, eu vou tirando aqui esse poncho, achei ele maravilhoso. Incrível que não pinica nem nada, e eu vou continuar aqui nessa feira que tá demais, viu, gente? Vamos acompanhando? Pessoal, eu estou encantada com cada stand que eu entro aqui nessa Feira das Nações. É um encanto, e para nós mulheres, nossa, e para a gente principalmente que adora sapato. Me lembrou um filme que eu vou até conversar aqui com Sofian, que é paquistanês, né? Paquistanês, é. Eu assisti um filme que se chama Sex and the City, em que a personagem, uma das personagens principais, chega numa cidade e ela fica encantada com os sapatos. Você viu esse filme? Sim, já assisti esse filme também. Sim. E até que ela perde o passaporte porque ela ficou louca com tanto sapato. Sim. As mulheres ficam assim mesmo? Ah, sim. E você trouxe pra gente uma variedade muito grande e peças assim muito delicadas. As mulheres lá usam esse tipo de calçado mesmo? Sim, lá as mulheres usam assim, trabalho tipo mais com pedras, cristais, trabalho manual, mais chique, né? Mais brilhante, sim. Mais sofisticado? Sim. Agora, essa sandália aqui, ó, ela é bem assim, eu diria, até assim, mas parece que festiva, para uma coisa especial. Lá tem isso, essa coisa de usar um calçado para um tipo de evento? Sim, tipo assim, lá usa mais com casamento, dia especial, festa, aniversário, sim. Lá mulheres usam sandália com mais bonita, né? Mais brilhante, diferente. E essa feira está sendo satisfatória para você? Qual que é a perspectiva sua? Então, a expectativa é muito,
muito alto, sim. A gente está vendendo bem, pessoas tá, mulheres tá gostando do sandália muito bastante. Então, tipo assim, essa modelo aqui, essa fica muito linda no pé, parece uma joia no pé. Uhum. É diferente, não acho aqui no Brasil, né? Então, a gente está recebendo, respondendo muito bacana. Quanto que custa essa sandália, por exemplo? Quanto custa essa sandália? É preço normal, não é muito caro, não. É 200, 220. É normal, você disse normal, isso mesmo. Agora você também tem esses braceletes aqui, meu... Gente de Deus, esse aqui é um sonho, eu vou pirar. Meu Deus do céu, haja cartão de crédito. Essas semijoias, esses braceletes, que também é uma coisa muito típica, original dessas mulheres do seu país. Lá as pessoas andam muito enfeitadas, né? E você trouxe isso aqui para o Brasil e as mulheres estão tendo uma reação tanto quanto a minha, ficando loucas. E esse bracelete, quanto que custa, por exemplo? Ah, 150, dependendo do trabalho, porque isso é tudo feito à mão, folheado ouro também. Mas nos preços bem normal, é mais fácil para vender, mais fácil para comprar. É produtos bacana. E é uma coisa artesanal mesmo, gente. Aqui você pode ter certeza que você está pegando num produto artesanal vindo desse país. Assim, para nós mulheres, a gente pirar. E eu acho tão incrível que são muito cheios de detalhes. Olha aqui, parece que é cravejado de diamante, mas são semijoias e que dá um brilho maravilhoso para os nossos looks. E tem também carteiras, tem brincos. Jesus amado, olha os brincos! Olha esse aqui! Uau! Muito diferente, é isso que eu estou achando interessante. O que você tá fazendo tanto sucesso, porque realmente é diferente. Meu Deus do céu! Olha aqui! Gente! Não, vou colocar só mais uma. Uh-huh, uma sim. No tom de vermelho. Olha essa, parece uma coroa. Olha esse aqui, esse tá... Jesus amado, meu divino Pai Eterno. Essa pulseira com anel. Você coloca o anel e ele vem assim e coloca assim. Olha aqui, gente. Olha aqui que luxo. Olha, eu acho. Você sabe o que eu acho isso aqui? Até sensual, porque me lembra aquelas pinturas que aquelas indianas fazem, né? Olha aí que coisa mais linda. Gostaria de um presente desse? Quem não gostaria, hein? Aí, maridões. Aí, noivos. Aí, namorados. Vem aqui, ó, comprar um presente aí pra sua namorada, pra sua esposa. Tenho certeza que ela vai amar. Mas eu tô saindo daqui e vou ver mais coisas, porque de boba eu não tenho nada. Vambora? Parei aqui no Marrocos, gente. Mais um stand pra gente babar com tanta coisa linda e diferente que você não encontra aqui no Brasil, em lojas de departamento. Tudo bem? Tudo bom. Você tá mostrando pra gente aqui produtos de decoração. Cama não. Mesa e almofadas. Isso. Nós temos assim, são trilhos de... Trilhos de mesa, uhum. Centro de mesa, ele é todo bordado à mão, no organza. Olha só, gente, é um trabalho feito à mão. Delicado. Primeiro é feito o tecido, o bordado, não é isso? Isso, é bordado à mão. Aí depois complementa com as pedras, aqui são pérolas e lantejoulas transparentes. Isso, tem alguma coisa de miçanga também. De miçanga, ah, tem mesmo. E é um produto que dura muito tempo, né? Esse sim, ele dura bastante tempo, você pode deixar no centro da mesa, então é um produto de decoração, né? É, só não pode colocar em casa que tem gato, porque gato adora isso. Aqui nós temos um outro tipo de tecido que é o tule. Esse é no véu de noiva. Né? O véu de noiva. Aí nós temos uma toalha. Aí já é uma toalha. Vamos abrir aqui pro pessoal ver? Olha isso, gente. Olha.
Vocês se lembram daquela senhora, a dona Vânia, que foi lá no Aqui em Casa e fez um arranjo de flor maravilhoso? Olha o centro da mesa aqui para colocar um arranjo. É um arranjo natural, que coisa linda. É uma coisa vai puxando a outra, né? Coisa linda, maravilhosa. E as almofadas? As almofadas, eu achei interessante, é que elas você pode tirar para lavar, né? Claro. Sim, todas elas têm o zíper. Todas são laváveis. Também isso aqui, bordado à mão. Isso aqui isso parece gobelém, é isso? Como? Gobelém, que chama? Ela é bordada à mão, né? Um tecido bordado à mão. É, muito lindo, muito, muito maravilhoso. E tem para todos os gostos, todas as cores. Olha essa, que vinho, gente. Que tem um detalhes assim, em dourado. A sua casa, fio de ouro, né? Bordado no fio de ouro. A sua casa vai ficar super elegante com um bordado desse fio de ouro. Quanto custa uma almofada dessa? Essa tá 60. 60 reais? 60 reais. Olha, gente, ó, o preço bem, bem bacana. Dá para ir para dar de presente. Aliás, essa feira aqui é a cara de presentear quem tá casando, por exemplo, dá um presente, uma toalha dessa. Quanto custa essa daqui? Essa é 550. Tá vendo? Dá para ir legal. Centro. Ah. Esse é 150. Essa aqui é 150. Ela é bem menor. Essa daqui dá para mesinhas de chá também, né? Sim, pode sim. Ou centro de mesa, ou uma mesa menor. Uhum. E por falar em chá, nós temos aqui umas xicrinhas daquele país que não tem asa. É próprio para tomar o chai. É, o chai. Eles tomam o chai, é na cerâmica. E aqui também é fio de ouro. É. O acabamento é fio de ouro. Gente, é tudo muito lindo, tudo muito colorido, muito brilho, não é? É, lá é bastante colorido, brilho, né? É um país diferente. Super diferente. Muito obrigada, viu? Nada, mas... Chegamos ao final do nosso programa Primeiro Plano. Eu me despeço de você, desejando um excelente final de semana. Até breve!